converso, é foda. Parado. Não tem explicação por que o pessoal para. A pista é pra 80 por hora e lá na frente todo mundo andando 80. Do nada tinha um cara, com certeza um Fiat Uno, né? Trancando tudo isso aí, ó. A 5 por hora. E aí todo mundo segue e fica devagar, ninguém sabe por quê. É muito carro. Tem lugar que até para. Não dá pra gente explicar isso. Estrada que vai pro Arroio do Silva, então lá só passa quem tá a pé ou de moto mesmo.